A saída. Após um encontro intenso na garagem, Ethan encontrou um caminho para a sala principal, mas a porta para fora estava trancada. Ele precisa mais do que uma chave normal para abri-la. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, eu estou trazendo mais um vídeo de Resident Evil 7. Eu ia falar 4. E, né, no último vídeo, fomos perseguidos pelo Baker lá, pelo Jack Baker. E é o seguinte, galera, eu quero comentar uma coisinha aqui horrível que tá acontecendo. Que caralho, velho, é muito chato. Eu sempre tenho que ficar configurando. Como eu já disse, eu tô gravando pelo OBS, que é um gravador grátis. Ele é muito bom, porém ele tá dando uns bugzinhos, tá ligado? Toda vez que eu começo um jogo e começo e boto pra gravar, ele não grava o som do jogo. Ou seja, eu já gravei essa parte aqui, tá? Mas o OBS, né, de curtição com minha cara, ele decidiu não gravar o som do jogo. E o som do jogo, convenhamos, é muito melhor do que eu ficar ouvindo o som na minha voz. A trilha sonora do jogo é boa, os sons aqui, olha isso, mano, que coisa mais linda. Porra, não, na moral, só do barulho, só o barulho do armário abrindo é lindo. Então, mano, cara, olha isso, a porta abrindo, fechando, sério. Convenhamos que é muito bom as trilhas sonoras do jogo aqui, ó. Essa parte, o barulho do inventário também é lindo, mano. Então, mano, eu tive que regravar essa parte aqui. Lógico, já sei de algumas partes, mas foda-se, né, mano? Eu não vou gravar um jogo sem o áudio do jogo. Eu não vou gravar, né? Sem o áudio do jogo, que o áudio do jogo é lindo, entendeu? E nós estamos aqui com minha irmã, né? Dá um oi. Olá. Dá um oi mais alto. Olá. Isso. Porque acho que não, ninguém vai conseguir te ouvir assim, do jeito como você tá falando. Olha, eu vou guardar esses cartuchos de escopeta porque agora eu não vou precisar deles. Como eu já falei pra vocês, eu já joguei essa parte aqui. A parte que eu não joguei, eu vou... Quer dizer, eu vou finalizar justamente na parte onde eu parei, tá? Eu não vou andar mais pra frente nesse vídeo aqui. Porque as coisas aqui nessa porra estão tensas pra caralho. Ah, é, uma coisa que eu descobri é se você apertar o F, né, duas vezes, ele abre a porta rápido. Que é muito da hora. Mano, mas tipo assim, eu tô cagado. Sério, eu já joguei essa parte, mas eu tô cagado. Eu sei que as coisas que vão acontecer, sei, mas eu tô cagado. Pra caralho, mano, tô cagado pra caralho. Eita porra! Sai pra lá! Eita porra! Na moral, esse bicho é muito chato, cara. Ele fica desviando de tudo. Caralho, mano, porra é essa? Quê? É muito chato mesmo. Caralho, mano, ele tem aquele golpe do Regenerator, tá ligado? Lembra? Que o Regenerator sim, te puxa? Sim, na moral, essa porra deve ser um Regenerator. Ai, filhão. Eu acho que ele só morre só com 3 tiros, tá ligado? É, foi comprovado. Ele morre só com 3 tiros. Na cabeça. É, na cabeça. Dá tiro no peitinho pra tu ver o que acontece. Ele estupra você. Pô, mano, foi tão legal quando eu consegui resolver o puzzle que tem aqui agora, velho. Que, mano, eu resolvi de primeirinha, tá ligado? De primeiraça, na verdade. Aqui. Lucas. Eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele no incinerador da esquerda para não fugir de novo. Acabe com ele quando ele estiver pronto. Você sabe abrir a porta, né? Lembre, 3 As e uma palma de mão. Faça o que quiser com a garota dele. O Baker, cara, mano, tem que parar de ficar apertando o ESC, sério. Aí é o seguinte, você pergunta, 3 As, como assim? Ó, vou fazer os mesmos passos que eu fiz na outra. Eu abri tudo isso aqui. Eu vi que não tinha nada. Pera aí, abre aqui. Aí, abriu, né? Aí cada um... Fecha essa porra. Cada um aqui tem um nome. Né? Ó, aqui tem Lara. Aqui tem o Craig. Aqui tem o William. E aqui tem o Shawn. É o seguinte, nenhum deles tem 3 As, né? Aí eu fui e levei pela lógica, né?
E o Travis que não dá pra abrir. Tá trancado. Ele veio pela lógica. Como a Tamara é a única que tem três asas aqui, eu abri essa porra e... Pum! Abri isso aqui. Aí, aquilo ali se abre. Porém, gente, eu não acho que eu vou abrir aquele negócio ali agora. Eu acho melhor pegar 12, né? Boa, moleque. Eu acho muito melhor pegar 12 agora, primeiro, do que fazer isso daqui. Então, aquilo ali vai ficar aberto, tá? Só fiz o puzzle pra deixar logo aberto essa porra. Isso aqui abre, não lembro. Tá trancado. Essa porta aqui é do Satanás. Eu não vou entrar nela agora também. Mano, tô fazendo barulho atrás de mim. Oxe, mano. Não tinha feito esse barulho antes? A porta abriu? Ah tá, que susto, mano. Mapa da área de processamento. A Munition aqui. E é o seguinte, galera. Não, eu não sei se eu leio aqui, não sei se eu faço. É V, né? É V. Aqui tem os arquivos, né, galera? E olha, eu e minha irmã, a gente, depois que eu gravei aquele outro vídeo, né, que não gravou o áudio do jogo, eu espero que esse aqui esteja gravando. Pera aí, eu vou dar uma olhada aqui pra ver se tá gravando. É, tá gravando, galera. Pelo visto, tá gravando, né? Eu fui dar uma olhada, tá gravando. Aí, né, tem essas porras do diário do Jack, né? E, cara, eu li um pouco errado. Aqui ele está dizendo pra Marguerite, tá? Não é Margaret, é Marguerite o nome dela. Leve aquele hippie de merda que pegamos para a área de processamento. Nós estamos aqui na área de processamento, certo? Tem que ficar pra gente apertar ESC. O hippie de merda com certeza tá aqui. É, tá na área de processamento? É. Aqui é a área de processamento, aqui, ó. Área de processamento. Não, aqui é a sala do incinerador. Sala de secação, só que aqui é a área de processamento, né? Tem mais... Sala de monitoramento, cozinha... Eu já descobri todas essas partes aqui. Ô, caralho, porra! Que barulho foi esse, mano? Tem um barulho de canto, tá ligado? Quando alguém bate com canto, pum! É que fala muito barulho. Essas porra aqui faz muito barulho, cara. Você acha que você vai se ferrar? Tá, e é o seguinte, eu não sei se eu cheguei a comentar sobre, deixa eu ver, esse documento aqui. Não, é, eu acho que eu não cheguei a comentar, não sei. Eles parecem bem normais aqui, né, como vocês estão podendo, como vocês podem ver aí. Relatórios afirmam que o tempestade está vindo, tive problemas com limpeza depois daquele último anos atrás. É, tá certo, tá, galera? Eu li errado no último vídeo, tá certo essa porra aqui. Tive problemas com limpeza depois daquele último anos atrás. Acho que é hora de reforçar as janelas e o telhado. Talvez eu consiga que o Lucas ajude. Esse aqui é o Jack, tá, falando. A água finalmente recuou. Tá voltando. A casa está bem, mas a casa foi atingida e... Pera aí. A água finalmente recuou. A casa está bem. Mas a casa antiga foi muito danificada. Lucas não para de falar sobre um navio enorme que naufragou no pântano. Se isso for verdade, é melhor reportar isso para o distrito. Vou verificar isso amanhã. Cara, como a gente pode ver aqui, esse maluco do Jack agora, ele não falaria vou verificar isso amanhã e nem falaria que vai reportar o distrito, né? Apenas falaria, vamos lá ver essa porra e matar todo mundo, né? Pelo que a gente já conhece, esse filho da puta. Para de fazer barulho de cano, por favor. Aqui é o bagulho da Courtney. Ela fala sobre as cabeças dos cachorros. Aqui, ó. Querida Courtney. Não, na verdade é o cara. É o Travis, né? Querida Courtney. Esses malditos estão me procurando. Mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Encontra os relevos na... Encontra os relevos em formas de cabeças caninas. Eu vi uma das cabeças na... Sala de secação subterrânea. Pegue é a chave para sair daqui. Tá, a sala de dissecação. Ela. Tá, ela fica. Tá, mas eu. Aqui é a sala do incinerador, né? Eu entro aqui, subo essas escadas ou desço. Acho que aqui é subir, né? Aqui é descer. Ou aqui é descer também, não sei. Não, aqui não, sala não é certo.
Isso aqui eu não sei se é subir ou descer. Tá, eu subo ou desço, né? E eu chego aqui na. Não, na verdade eu chego aqui, né? Essa aula de caldeira. E. Não, a entrada é aqui, mano. Caralho, que rolê, velho. Tá. Mas é basicamente isso. Eu só queria explicar umas coisinhas, sabe? Isso daqui é chave de escorpião que a gente consegue pra abrir as portas, tá ligado? Eu peguei um lockpick aqui. Como minha irmã gosta de falar, uma gazua. É, dá uma baixada aí. Abaixada? Caralho, mano, essa porra. Abaixada pra trás. Nessas coisas de trás, de metal. Aqui? Aí, ó. Vai pra frente. Acho que tem que ter um bom nome. Aonde, minha Esse filha? estômago. Aqui? Mano, acho que você tá usando essas ervas aqui ao contrário. Tá, na panela não tem porra nenhuma, pelo que a gente pode ver. Tá, acho que minha irmã tá me trollando, né? Aqui tem um. Ui! Um fluido químico. Cara, no último vídeo eu gastei muita bala. Não vou abrir essa porta aqui, peraí. É porque eu acho que. É. Você acha que vai me dar susto agora, filha da puta? Ai, estourei bem na hora, viado. Ih! Gente, pra que tanto barulho, cara? Tá. Eu vim aqui no último vídeo. Deu certo quando eu vim pra cá? Tá. Ah! A área de dissecação tá pra trás dessa porta aqui. E aqui, ó, nós temos um candango que eu já nem lembrava mais. Ele faz um barulhinho. Não sei se vocês conseguem escutar, espero que escutem. Ó, bala de escopeta. Ah, é? Deixa eu procurar aqui. Você chegou aí naquela outra sala então? Na outra sala que tem ali? Ah. Tá, gente, vamos dar uma procurada aqui, né? Se eu achar. Quer dizer, eu posso até cortar pra parte que eu achar. Mas se eu desistir antes, eu não vou cortar nada não. Eu provavelmente vou cortar pra quando eu achar, a menos que eu tome susto, né? E me foda. Que eu acho que é isso que vocês gostam de ver. Eu tomando no meu cu. Fala. Nessa? Tem uma erva aqui. Achei uma erva. Obrigado. Ai, caralho, que susto, porra! Ai, essa porra fez um barulho, eu saí correndo. Tá fazendo muito barulho isso, cara. Eu tô com muito medo. Tá, eu destranquei essa porta aqui. Cara, você tem certeza, mano? Você não achou aqui não? Quer dizer, aqui não tem nada, agora, pelo visto. Será que não é aqui? Você não achou aqui não? Tem certeza? Qual? É que não? E outro quarto? Tá, mas qual outro quarto? Não tô lembrando qual quarto tem aqui. Pera, aquele lá? Esse aqui?
Eu percebi que a melhor forma de matar é não mirando. Tá, vamos ver se tem aqui. Ó, uma bota do Jack. É um do Jack nessa porra. Ele tá fedendo pra caralho, mano. É isso que eu ia falar, se tiver fedendo é dele. Tá. Aqui não tem nada. Vamos voltar lá. Mano, o pior é que esse... O jogo Resident Evil, ele é muito imprevisível, cara. Essa porra vai ficar aberta pra vida inteira. Não gostei disso. Travou, travou. Opa. Fecha essa porra. Eu gosto de porta que fecha, tá ligado? Que abre e fecha. Não gosto de porta que fica aberta por mais da vida, não. Me dá seus passos, Laura. O que você fez depois que você subiu aqui? Olha, quando eu subi aí, eu entrei na sala, que foi a primeira coisa que eu fiz. Sim. E fiquei respondendo. Tá. Ali não vai ter como eu pegar nada. Mas eu peguei. Onde é que você pegou essa porra agora? Ó, gente, eu vou dar um spoilerzinho aqui. Ela simplesmente falou que pegou um fluido químico. Químico, né? Um fluido químico vermelho. Eu realmente não sei onde tem essa porra desse fluido químico vermelho. Vamos abrir essa porra aqui. Fechar essa porra aqui? É em algum armário. Em algum armário. Aqui, ali, vamos cá, vamos cá. Tem pólvora. Pólvora. Tem pólvora aqui. Cara. Ah, tem essa porra aqui. Eu esqueci. Fecha essa porra, não tem como fechar esse caralho, não, velho. Pô, eu fico ouvindo. Horrível, sou um escroto do caralho. Aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui a gente já viu 3.755 vezes. E tem esse candango aqui que eu achei que tava lá do outro lado, mano. Mas ele tá aqui. Ó, ali tem meio que uma arma, tá ligado? Olha lá. Eu não sei se a gente vai usar essa arma. Logicamente vai. Eu acho que não. E a gente não vai usar essa arma aí, não. Espero que sim. Mas ela tem o negócio dos corvos, cara. Dos corvos a gente ainda não conseguiu. Deixa eu ver se foi aqui que você achou. Cara, minha irmã falou desse fluido químico e... Ó. Esteroides? Eita porra, é hoje que eu fico maromba, viado. Caralho, eu vou pegar um tanquinho gostoso. Puta que pariu. Não, não vou porque tô sem espaço no inventário. É, realmente eu não... Não é hoje não, gente. Desculpa. Dei call errada, mas... Um dia, talvez. Não sei. Vai que pá, né? Vai que Jesus fala. É hoje, meu filho. Você vai ficar com... Vai pra merda. Aí, eu também esqueci de citar, que eu citei no outro vídeo, que os sons desse jogo parecem muito de Resident Evil 4. Tipo assim, lá da escada. Eu tenho lockpick, eu vou abrir essa porra. Eu abro essa porra. Vem. Eita! Todos eles parecem ser vítimas. Eu não tinha visto isso aqui no outro. Ó, nossa, velho. Olha só como que as pessoas eram tão bonitas. Isso aqui parece um pouco o Rick, né, do The Walking Dead. Lembra um pouco. Tá. Aqui nós não temos nada.
um projeto deveado, mano. É um projeto aí. Para de mexer no celular. Depois. Não, não quero que você veja nada, não. Ela tá vendo como é que pega o fluido químico vermelho. Eu tô sem espaço, Laura. Eu não vou conseguir pegar isso agora. Eu vou guardar coisas, gente. Vou abrir essa porta aqui. Pronto, aberto. A chave vem comigo, né? Fica aqui comigo. Aqui. Ok. Eu vou abrir aquela porta e enrola ali. Vamos abrir essa porra. Vamos fechar, porque eu tenho medo. Vamos guardar itens, tá ligado? Vamos guardar o quê? Cartucho. Não, cartucho de escopeta eu não vou guardar. Sinto muito, gente. Eu vou guardar o psicoestimulante. Tum. Vou guardar a foto, que eu já descobri o que, que tem lá. Guarda mais o quê? A pólvora. Vamos guardar a pólvora? Vamos guardar a pólvora. Vamos fazer mais o quê também? Guardar o quê? Vamos guardar o quê, gente? As ervas eu vou deixar. Eu vou pegar, inclusive, as outras, o outro cartucho de pólvora, né? Mano, 8 cartuchos de pólvora, mano. Que coisa mais delícia. Foi a porta aqui que fechou, né? Espero que sim. Ah, inclusive, eu vou até dar uma saveada, porque... Ó, como vocês puderam ver, eu joguei ontem às 3 horas da manhã. É, aqui eu joguei às 3 horas da manhã do dia 3, que no caso é hoje. Esse vídeo vai estar sendo postado, não vou postar ele nem um pouco recentemente, tá? Porque eu ainda preciso preparar o meu canal pro estilo terror e também postar uns outros vídeos. Então ele não vai sair muito recente, tá ligado? Eu vou demorar muito pra postar esse vídeo de Resident Evil 7. Ok? Mas aqui, mano... Aqui, eu vou salvar ele aqui, entendeu? Porque... E vocês veem que eu jogo tarde bagarai, né, velho? Fico gravando essa porra. Acabo dormindo tarde pra porra. Sem contar e editar em outros vídeos, né? Que eu tô tentando movimentar o meu canal. Tá. É, eu já posso ir, minha filha. Você já viu aí como é que pega esse fluido químico vermelho. De incineração. Tá, minha irmã falou que é lá na sala de incineração, cara. Então bora dar uma olhada lá. Lembrando, gente, que eu só chamei minha irmã pra gravar esse vídeo porque eu tenho, sabe... Um pouco de medo? Eu tenho medinho. E eu fiz medo depois. Aí, cara... Tá. Um armário ali embaixo. Aqui? Ah, tá. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Ó, aqui. Achamos. Pronto. Vamos agora dar um pé daqui. Meter o pé? Eu não sei o que a gente faz com esse fluido químico vermelho. Minha irmã. O quê? Não, não precisa cortar não, vai estar tranquilo. E o fluido químico, ele potencializa. Então as balas são feitas com mais... É mais potente, tanto tá, como... peraí. Fluido químico forte. Pode ser combinado com outros itens para mudar suas propriedades. Mais forte do que o fluido químico normal. Ah, sim, viu? É por isso que eu mandei você ficar quietinho, porque com certeza... Quê? Aí com a pólvora você pode construir uma bala, eu acho que é uma bala mais forte. E a planta você pode transformar numa. Tem um negócio bem mais forte também. Aham. Uhum. E não dá pra fazer bala de escopeta não? Munição. Ainda não. Arprim, demão. Tá, eu não posso fazer de jeito nenhum a arma de 12. A bala de 12, a munição de 12, na verdade. Ó, oh, eu posso trocar de munição apertando C. Bem, eu vou usar
eu vou fazer. Porque, cara, se eu conseguir essas balas mais fortes, eu vou conseguir matar aquele bicho lá também. Vamos pegar todas as palguras. Vamos abrir aqui o inventório. Já ouvi gente falando inventório, cara, eu achei muito feio. Não sei se é inventário ou inventório. Eu falo inventário, que é a palavra que as pessoas mais utilizam, né? Então, pra mim é inventário. Eu não vou guardar as ervas. E é isso aí. Vamos dar outra seivada, né? Porque já perdemos tempo pra garar aqui. Beleza. Eu espero que ainda esteja gravando o áudio. Agora, se eu mudo a bala. Ó, se. Ó, mano. Que da hora. Eu falo aqui tranquilo. Mas por que ele deixa cair no chão, velho? Isso significa que. Ou ele pega com a mão ali mais embaixo, né? Vamos ver se dá pra ver. Não, não dá pra ver. Ok. Já abrimos essa porta. E o Baker levantou, né? O Jack levantou. Ele parou pra dar um cochilo, sacaneou o nó, né? E levantou pra poder fuder a gente. Posso, não preciso nem falar que eu tô morrendo de medo. Ele tá aqui do nosso lado. Ele tá malhando. É? Tá por aqui, mano. Quer fazer assim, igual no Far Cry? Será que ele não dá aquela olhada pro lado? Mano, podia dar pra ter aquele cover, tá ligado? É, só com enviar, né? Isso. Porra, eu podia ter usado o lockpick pra abrir aquele ali também, mano. Pera aí, gente. Tá. Aqui tem aquela janela. Ah, você acha que eu sou burro? Puta, mano. Caralho, velho. Como é que ele decidiu dar a volta assim, cara? Filho da puta. Acho que ele desceu. Quê? Desceu nada ali, ali. Quê? Laura, eu não consigo ouvir, cara, quando você tá falando, ele dando o espaço dele, porra. É por isso que eu falo. Fala. Fala. Por favor, Jack, não. Não vá pra cá, dê a volta de novo. Eu preciso abrir aquela porta pra eu conseguir a 12. Da escopita. Eita! Ih! Ih! Ah, ele me achou. Ele me achou. I told you. É, Jack. Pra quem que é quem, filho? Pra quem que é quem, filho? Da puta. Que? Eu vou deixar. Não vai não. Ele fez o cutilo? Ele levantou. Quando você tentou passar perto dele? Não. Porra, eu tenho que parar de ficar apertando o ESC, mano. Calma, Laura, porra. Ele tá desmaiado. Ele fica muito tempo desmaiado. Ó, galera, eu queria comentar também que aqui, ó, não é o chifre que tá faltando, tá? É a orelha dele. É a orelha dele, tá? Só deixa eu tentar. Tá, não tem nada.
Laura, para, mano. Agonia. Caralho, eu já tinha achado que eu tinha guardado a chave, velho. Nossa, mano. Abre essa porra! Ah, Deus, quebrada. Eu fiquei feliz à toa. Eu vou ler isso aqui depois, tá? Porque fica nos meus arquivos. Caralho, já tinha esquecido dessa dentadura linda. Eu vou ler depois, tá, gente? Se vocês quiserem, pode pausar e ler agora. Não sei. Aí é por conta de vocês. Vamos falar os queridos Baker, né? Que é isso aqui? Ah, fechar. Deixa eu ver se tem mais coisa por aqui. Porque como a gente viu, tem fluido químico vermelho agora escondido. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos dar uma fuxicada aqui. Mano, esse quarto é tão normal, nem parece deles. Menos a cama. Ok. Deixa eu ver se o filho da puta lá levantou. Sim, eu vou mesmo, gente. Porque eu quero descer. É, o filho da puta levantou. Eu quero descer, gente. Eu tô com medo que ele esteja lá embaixo. Foda-se. Foda-se e foda-se. Guardar mais itens, porque como vocês podem, estão vendo, né? A 12 ocupa 12 espaços aqui. E eu vou fazer, acho que um kit médico aqui. Um 21 e 12, combinar, porque eu tô com muita preguiça de... Ué! Vamos usar então. Vamos fazer dois, né? Posso tá fazendo merda? Claro que eu com certeza tô fazendo merda. Merda é a segunda... Nossa, eu fiz merda mesmo, porque o plano era desocupar dois slots. Eu acabei botando... Tá, não tem como ouvir essa porra, não? Já que você tá com remédio, guarda ele. Aí depois você real, real, boa, boa ideia. Como é que eu faço isso aqui? Tum! Aí, aqui, a 12 eu vou botar aqui. Essa 12 aqui eu vou botar ela aqui. Não, pera aí. Aí. Isso aqui eu vou botar aqui. Não, opa. Na verdade, eu vou botar essa munição aqui. Aqui. Esse outro negócio aqui. Aqui e aqui. E eu acho que eu vou guardar essa chave de escorpião, porque eu já abri todas as portas de escorpião dela, que a gente precisa abrir, né? E é isso aí. Vou dar uma saveada. É o quê? Vou olhar o celular. Dei uma olhadinha aqui no celular pra ver se tinha alguma coisa. E... Ele tá aqui do lado. Parou de tagalerar. Tá. Falei merda aqui, gente. Não escuta, não. Sou demente, eu tenho problemas mentais. Não é um, não. É dois problemas mentais. Três. Tá, cinco, gente. Não me julguem. Carregar. Quatro balas. Ele suporta quatro baletas. E vamos botar outra 12 aqui. Ficou pedindo de contato. É isso aí, caralho. Agora eu tô maquinado, viado. Porra, irmão. Abre essa porra. Fechar essa porra. Ir pra sala segura. Salvar. E terminar o vídeo. Bem, fomos muito bem. Tamo muito bem, na verdade.
caralho, velho, a gente conseguiu fazer uma façanha aqui, que é achar aquele fluido químico vermelho que é muito bom, é brabo pra cacete. Agradeço minha irmã. E conseguimos a nossa querida 12, né? E conseguimos mais bala dela, porque no último vídeo eu terminei o vídeo com 3 munição, se eu não me engano. E aqui, eu tinha aberto aqui, na verdade. Tinha aberto essa gavetinha aqui, então... Cara, não funcionou muito bem, né? Eu espero que... A gente não precise passar tanto sufoco quanto a gente passou nesse vídeo. Com certeza, o jogo tá muito bom, cara. Eu esqueci de comentar isso, sério. O jogo tá muito brabo, velho. O jogo tá uma delícia. Sério, todos os efeitos sonoros, nossa, mano, tudo tá lindo, sério. Não preciso falar mais nada desse jogo. Esse jogo tá perfeito. Tava esperando eu jogar ele desde as demos que eu fiquei vendo com minha irmã, cara. Eu tava querendo muito ver. Inclusive, eu acho que eu vou jogar a demo, porque acho que se você jogar a demo e zerar a demo, você ganha alguns itens especiais. Eu não sei direito isso, mas eu acho que se ganha. Posso estar falando merda, mas eu vou jogar a demo. Se vocês quiserem, eu posso gravar. Fica aí por critério de vocês. Mas eu com certeza vou jogar a demo, tá? Eu vou jogar a demo. Gravar ou não, eu não sei. Vocês podem comentar aí se eu gravo ou não, ok? Então, é isso, zombies. Espero que tenham gostado mais do vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. E até a nossa próxima.